numa distribuição United Artists. Um concerto no Corney. Versão brasileira Cine Castro, Rio de Janeiro e São Paulo. Amantes da música. Primeiro, vamos ouvir uma valsa composta por Johann Strauss. E enquanto ouvimos o vento dando voltas na planície, ouça um ritmo choroso do vento na floresta, enquanto dá voltas e voltas e vem parar aqui. Contos dos Bosques de Viana. Esse coelho. Etiqueta. Cesta de lixo. Apresentar o lindo Danúbio Azul. Danúbio Azul. Quack, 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 quack.
aí para almoçar. Quack, quack, quack.